E aí, queridos, tudo bem? Ó, Activision convidou uma galera muito bonita pra jogar COD. E a gente conseguiu gravar algumas coisinhas, olha quem tá aqui também, ó. Ah, que povo bonito. E ó, gravei os melhores momentos, a gente vai comentar nossas impressões. Já teve a stream oficial de revelação e tudo, então tem bastante gameplay pra vocês verem aí pelo YouTube afora. Mas vocês vão ver os meus highlights. E tem highlights também, creio que, no canal do Alan, o Alê The Darkness, Damiani, BRKS Edu, e é isso. Talvez era pra ter do funk. É do funk, do Hayashi. É, o funk e o Hayashi tem na primeira vez que eles gravaram. Enfim, então tem bastante conteúdo pra vocês verem. Tamo aqui no quarto do Dino, Alanzinho, eu, pra gravar nossas impressões. Certo? Então fica aí o gameplay que tá irada. Ó, vocês estão vendo a gameplayzinha, vocês estão vendo as cenas aí que a gente pegou. A gente jogou vários modos de jogo. Primeiro, que é uma coisa que influenciou com certeza na impressão de todo mundo. Foi divertido pra caralho, porque estávamos em 5 brasileiros, batendo nos gringos, gritando, causando. Foi muito divertido. Isso afeta o nosso julgamento pra caralho. Afeta porque bastante. Porque direto eu vou pro evento jogar os jogos, aí eu volto assim e falo, ah, jogo é muito foda! É muito foda. Aí eu chego, o jogo lança uma bosta. Então, ó, tem experiência, tá? A nossa experiência foi muito da hora, eu acho que, então isso pode influenciar um pouco. Mas ainda assim, eu gostei, eu achei bom. Eu gostei bastante também. Eu acho que eles falaram, né? É um jogo pra ser jogado no multiplayer também, né? Eles falam isso o tempo todo, né? Experiência, ultimate experiência. É, a gente só viu o multiplayer, né? A gente não viu nada do single player nesse evento. Mas eu tinha visto single player na E3. É, eu também vi. E tá animal. Tá animal. O single player tá animal. Qual que é a ideia? O Modern Warfare por quê? Eles vão reescrever a história. Então é tipo a mesma coisa que a gente já jogou há 8 anos atrás. Só que mais atual, né? Só que atualizado. E eles fizeram uma engine nova pra esse COD. Então é uma engine totalmente reformulada. Ela tem os gráficos legais, o recoil mudou, o desempenho das armas mudou. Mas ainda é COD, tá ligado? Então essa é a ideia, tipo, é ser novo. Ser novo, mas manter a essência. Exatamente. Né? Tipo... Ser novo, mas manter a essência, exatamente. É, eles até falaram que não pode mudar muito, senão seria um reboot. Eles não queriam que fosse um reboot, que fosse uma reatualizada no negócio, uma repaginada no COD. E né? A Activision, então... eu senti no meu coraçãozinho assim. Aliás, muito obrigado, Activision, pelo convite, foi irado. Eu senti muito que eles estão apostando muito nesse COD, assim, tipo, muito, muito. Eles não vão comprar Season Pass, que já é uma parada muito louca. Uhum. Eles estão resetando o bagulho do zero, os gráficos são tudo... Mano, eles investiram uma grana muito animal. Gráfico absurdo. Eles estão confiando, e eles não estavam, tipo, entre aspas, nem na E3, né? Porque eles não tinham stand, eles não tinham nada, era a experiência fechada. Então, mano, eu sinto que eles estão meio, tipo assim, apostando todas as fichas nesse COD, porque os últimos não foram muito bem. Não foram, acho que eles estão tentando se redimir, mais ou menos. Não que eles precisem se redimir, mas eu sinto que eles querem fazer um bagulho pros fãs mesmo, né? Sim. Pra quem curte o jogo. Mano, eu sinto muito que eles estão, tipo assim, dessa vez eles estão dando coração no jogo, assim. Isso é legal, isso é uma expectativa legal. Deu pra ver até pelo... Eu não lembro se era o CEO, alguém que tava falando lá, o líder do design do jogo, acho que era o CEO. O líder, tava animado. Ele tava bem feliz lá na frente, apresentando, animado. Né? Tipo, parecia bem da hora mesmo. E outra coisa que vai ser cross-platform, né? Só poder jogar console versus PC, PC versus console. A gente já jogou assim, e já. E lá era cross-platform mesmo. Inclusive, na live que eu fiz ontem, eu tava jogando PC. E embaixo de mim tinha dois PC, né? Um era o de stream, outro era de jogo. O cara do meu lado tava no console, ele realmente tava jogando um Play 4. Tinha um Play 4 lá. Caraca. Não, mas dá raiva. Eu morria com uns caras e depois eu via aqui o Khan e a mira do cara grudava em mim por causa do assist. O controle foda. Tem um ímã, né, mano? Dá uma raivinha. E eu sinto que eles não vão... Eles vão tentar equilibrar pra não, tipo, diferenciar mouse, teclado e controle. A maioria do pessoal tava no controle. É, isso que eu ia falar. 100%. E é engraçado, né? Porque o pessoal do computador falava isso antes, né? Pô, mas como que vai ser cross pra... O pessoal do PC é muito melhor. Na verdade, não, né? O pessoal do controle tem muito mais facilidade, não o pessoal do PC. Mano. Porque o jogo é rápido, né? Eu fiquei com vontade de pegar um controle ali, mano. Não, eu juro, sério? Mano. Não, tipo, eu tenho muito mais confiança no mouse e no teclado, mano. Mas, porra, eu vi os caras a mira cravando assim. Eu não joguei no controle, então não posso dizer o quanto alto aim tinha, né? Mas era forte. Mas o bagulho era forte. Era louco, ele seguia a gente, era embaçado. Eu queria testar no controle. Acho que eles não tinham pra botar lá pra testar. Acho que sim. Mas... O Dr. Live, ele falou, ele ficou bravo uma hora e falou: eu quero controle! Pega esse mouse! Ele falou isso mesmo. Falou. O Shroud falou também, eu tava vendo a live dele depois do mod. Ele falou: caramba, eu queria testar no controle. Falei, mas é, assim. Porque. E os caras do COD da vida, então, eles são muito do controle. Os caras que usam o controle, os caras são gama, né? Então já é uns caras bons pra cacete. E, mano, o assist tá foda e quebra. Ó, modo do jogo. A gente jogou TDM, obviamente. Clássicão. Legal, ok. TDM de COD. Não gostou muita coisa. É, legal, divertido. Eu achei mais dinâmico. Você achou mais dinâmico? Nossa, eu achei, cara. Achei meio frenético, assim, no bom sentido, assim, sabe? Mas aquele negócio, mano, você não precisa andar muito. Ah, não, o mapa é pequeno. O mapa é pequeno, mas tem pontos estratégicos, né? Os pontos inteligentes.
Tamper, né? Pior que a galera vai ficar puta, mas me lembrou todo mundo faz Ghost. Nossa, eu nem lembro, mas eu joguei pouquíssimo Ghost. Mas com Ghost o pessoal gosta, né? Então, hoje sim, hoje rola aquela memória, tipo assim, a gente reclamava do Ghost e o Ghost era bom. Entendi. Mas na real, na época, era, só xingava. Tipo assim, era tipo assim, mano, que multiplayer meio merda, verticalizado, sabe? Enfim. Mas não, mas foi bom, eu gostei, foi divertido. Mas ok, esse tempo do COD. Eu legal que tem parkour também. Eles tiraram parkour. E as balavaras, então a gente começa a Mas já varava antes, não? Em alguns lugares. Alguns materiais, né? Agora vara a porra toda. É, mas depende da arma. Se for calibre baixo, não vara. De acordo com o calibre, você vara os objetos e aí, de acordo com isso, também conta o dano. É, as balas agora tem balística de verdade, né? Eu não sei se antes era hitscan, não. Antes, você atirava e pegava já o tiro. Porque agora tem balística mesmo, né? As balas saem, cada bala é uma bala. Eu não sei mesmo. Então, eu não lembro. Mas, tipo, o COD nunca foi nada muito difícil de dar tiro, né? Você atirava, pegava a bala, né? Não tinha muito segredo. Agora tem hitscan, a bala viaja mesmo. Inclusive, teve uma hora que deu um super lag, que parecia Matrix. É, o super lag, eu gravei. Você gravou? Então, é bom botar, que tipo, você vê as a bala indo, isso é verdade. Olha, eu não tinha me ligado nisso. Realmente, você vê a trajetória da bala, é muito louco. No lag, deu pra perceber isso. Deu pra ver, é real. O que eu acho que aconteceu muito é que o COD sempre foi um jogo mais arcade. Eles tentaram deixar mais real. E conseguiram. É, conseguiram. Conseguiram, mas eu ainda senti que, tipo, nada... Assim, pra quem tem medo de que eles tornem o novo BF, sabe? Ah, não. Tarkov, né? Muito louco, muito louco. Falando BF Tarkov, os caras se inspiraram muito em outros jogos. Muito, assim. E é da bom, não do lado ruim. Por exemplo, personalização de arma, achei foda. Absurdo. E muito baseado em Tarkov. Mano, eu estraguei uma arma, velho. Eu peguei uma M4, aí eu mexi tanto nela pra deixar o tiro dela mais forte, mais preciso, que ela ficou quebrada. Ficou um nojo, ela não tinha. Ela ficou horrível. Eu gostei bastante da customização. Eu não sei, eu não lembro. Eles chegaram a falar, mas eu não lembro. Eu não sei se todos os attachments já vão estar disponíveis. Não, não, né? Você vai abrir conforme vai jogando. Ele falou que vai ter de 30 a 60 por arma. É bacana. Falou que as pistolas vão ter mais ou menos 30, que é mais difícil ter attachment pra pistola. É coisa pra mais 60. Mano, é coisa pra cacete. É muito bom. Grande. É gostoso. E tá boa a personalização. É boa, tá bem legal. Mesmo. Eu acho legal fazer umas coisas improváveis, né? Pegar, colocar uma mira na frente. Os caras botavam umas 12 com mira longa lá no modo muito doido. Acho muito doido. Não, é muito doido. Eu senti uma vibe muito Tarkov. Eu adoro isso. Adoro mexer em arma. Game Modes. Ah, é, beleza. TDM. Depois ele também jogou o modo bomba lá, que era divertidíssimo. Nossa, muito bom. Pra mim foi o top. Pra mim foi mais legal. Mais legal. Mais competitivo, assim, junto com o 2v2. Muito bom. O modo estratégia é muito bom, mano. Você pega uma bomba no meio do mapa e você tem que plantar na base do inimigo. Já teve isso em outros CODs. Já. Só qual que era a diferença? Você respawnava. Você não morria e alguém tinha que te levantar. Isso é pontuação, acho muito legal. É. Mano, você tem que armar a bomba na base dos caras, só que se você cair, você tá eliminado, você tá por fora. Aí, cara, e aí, tipo, isso é muito legal, porque você tem que ter estratégia pra pegar a bomba, você tem que ter estratégia pra armar a bomba e pra levantar os seus teammates. Isso é muito fera. Dá pra fazer uns clutches animais. E vira, o Alan tá jogando um jogo, ele tá, tipo, 5x1, o time inimigo ressuscitou todo mundo e ganhou o jogo. Todo mundo, foi doido. Eu acho que esse é o modo, foi o modo que mais gostei. Também. Foi o modo que eu acho que, tipo, competitivamente, eu acho que vai ser um dos mais legais, junto com o 2v2, mas eu ainda acho esse mais... É que esse é mais galera, né? E aí vem o 2v2 que o Alan tá falando. O 2v2 é muito irado. É um gunfight, né? É bem da hora. É muito irado. Tipo, você spawna com a arma aleatória. Todo mundo com a mesma arma. Com a mesma arma. Os dois times. Os dois times com a mesma arma. Um cenário pequeno. E, cara, é morrer, acabou. Aí é muito dinâmico. É tipo tirar X1 na lã, tá ligado? Muito bom. É assim. É sensacional. Competitivamente falando, é muito bom. E é simples, é isso. E esse tem gameplay não só aqui, vocês estão vendo os highlights aí também, no canal de todo mundo. E tem no do Hayashi, que eu acho que ele só jogou o 2v2. Não, o que eu achei legal do Gunfight é que são armas aleatórias, só que são duas armas. E uma difere muito da outra, né? Só que é principal e a outra é longa. Você joga com uma arma pesada, a outra arma é uma arma leve. Então são duas armas diferentes, só pode jogar com as duas. Tinha uma AK e uma Rocket Launcher. É legal. E tem bomba também, que muda de acordo com a partida. Não são as mesmas granadas. Às vezes tem cura. As granadas também raiz pode, assim, também. A flash estoura rápido. A Syntex é linda também, de colar nos caras. As bombinhas do COD, eu acho que é muito tesão. É. E tem o modo Night Vision, que eu adorei. Esse foi um dos modos da hora também. O modo realismo. Gringo. Jogou o realismo. Eu não sei se esse modo realismo vai ser só no Night Vision ou não. Putz, não sei. Eu não me toquei isso. Também. Eu acho que é verdade. Mas acho que a gente jogou foi o modo realismo. É, porque eles tiraram. A gente tava sem radar. Então, não tem nada. Nenhum HUD. Não mostra kill feed, não mostra. Enfim, não mostra nada. É tipo, é só você e sua arma mesmo. É animal. Então você não sabe quando você matou alguém, você não sabe se acertou o tiro de alguém, você não sabe nada. E a gente comeu os gringos. Nossa, esse daí tava tudo equilibrado. Essa a gente engoliu os malucos, foi lindo. E aí qual que é o charme também, pelo menos do Night Vision? Não tem ADS na arma, até tem um ADS, não dá pra chamar de ADS. É um laser. ADS, mas é um laser. Você não entra na mira, você não olha no visor, o seu laser aparece pra dar precisão, só que todo mundo enxerga.
enxerga o seu laser. Então, tipo, você não consegue pegar, ficar escondido e armar o laser. Tem que esperar a hora certa pra... Mano, é muito bom. É, se você ficar com a mira, com a DS, que é o laser no caso, as pessoas veem você, porque tá todo mundo night vision. Né? Então as pessoas conseguem ver o seu laser infravermelho também. Então, como o cara falou, você tem que ser tático, você tem que saber a hora de usar a mira, porque senão os inimigos não sabem onde você tá. Eu achei isso muito da hora. Também. É animal. Esse aqui é mais enjoativo por causa da visão, né? Mas o que eu acho legal... Eu imagino, tipo assim, eu fazendo 10 horas jogando. Ah, não. Isso, sabe? Mas o que eu acho legal é o seguinte, esse modo é que ele tava forçando a gente, mas acho que tem a opção de ter o night vision. Daí o mapa normal, o cara apaga a luz e você coloca o night vision, senão você não coloca. Tem essa opção também. Então, mostrou lá no trailer. Lá no... Aí, não, é, mas eu fiz isso no modo... Foi ontem, inclusive, quando eu fiz a live, a gente tava jogando no modo normal, se eu não me engano, não era realismo, mas na entrada do túnel tinha uma caixa de... Uma caixa de eletricidade que você conseguia acender e apagar a luz do túnel. Porra, que irado. E daí você apagava, botava night vision, ou se acendia... E aí é legal, porque você fica forçado com night vision, porque você tem que ter vantagem em cima do cara, entendeu? Caraca, isso é da hora. Isso é da hora demais. O que tem de novo são aqueles perks, sabe? Vocês podem falar melhor que eu, porque eu não manjo muito, porque parece que voltou, né? Tinha antes. Tem os perks de arma, né? Além dos perks por arma. Os perks de arma, E tem os Battle Hands, o FMJ lá. Que é por arma, né? Acho que é igual pra todas as armas. É, não, mas você pode montar a config, sei lá, da AK e você tem, tipo, os Battle Hands. Aí, tipo, aí com a M4 você tem, tipo, outra arma que atravessa. E tinha os perks do personagem. É o Pistrick, né? Não. Tem os perks clássicos, que é o Scavenger, Ghost. Ah, é. Pistrick é outra coisa dos perks. Que é do personagem, então você tem. Mas classe, então, não personagem. Da classe. É personagem. A gente tem, tipo, foda-se, é dois personagens. É só skin, né? Só genérico. Só skin, não dá nada. E aí tem os Keystreaks que eu usei pouquíssimo, porque eu morri. É o mínimo 3, né? Que eu consegui usar só uma vez o último, é que eu joguei meio porra louca, né? Eu tava querendo jogar pra dar tiro, não queria pegar Keystreak, né? Mas eu, assim, alguns Keystreaks já tinham em outros CODs, mas, né, basicamente... É, tem os clássicos, que é o AV, helicóptero, a diferença é só do radar, porque a gente só jogou modo que não tinha radar, e o radar é um Keystreak. É, mas o Ala, tanto porque a gente jogou juntos lá, que o Ala, toda hora ele colocava o radar... É, o UAV, né? É porque nos outros CODs eles tinham radar, né? Eles tiraram nesse... É, eles tinham radar e não... Aí o Keystreak era o AV. Não, o radar é o killstreak. Ah, então você tem que fazer 3 kills é killstreak e 4 kills é wave. É louco. É, aí isso dá. Isso, mano, muda total a dinâmica do jogo também. Eu gostei também. Eu conheço no geral, foi. Ah, não. Teve dois modos que foram meia boca. Teve o 10v10 e o 20v20 então, foi bem. O 10v10 eu até achei legalzinho, mas o 20v20 eu não gostei nada. O 10v10 foi legal porque a gente fez uma virada muito foda. Foi muito foda. É divertido, jogar. Aí os caras abriram 199, tipo, a 60, assim. A gente tava, faltava um ponto pra gente perder. A gente virou. É, foi da hora. Foi lindo. É, eu acho que se tiver uma com 10 amigos pra jogar vai ser divertido. É, com 20 amigos. É, não, a de 20 eu não sei. De 20 eu não gostei muito, porque eu acho que é muita gente. De 20 eu senti meio Battlefield, só que meio. Eu não sei explicar. Meio jogado. Eu não gostei muito também. Eu achei muito, o mapa muito grande. Você não encontrava inimigos. Não encontrava direito as pessoas. É. E a mecânica de tiro 20, do COD é frustrante, né? Pra isso. Assim. Você anda, aí você toma um tiro, você não faz ideia. Você não tem um segundo de reação. A arma é precisa. E também que a gente jogou um jogo, eu acho, e daí no próximo. Acho que, tipo, eu não sei se o pessoal já tava indo embora. A gente jogou com menos gente, um negócio assim. A gente jogou no mapa de 20 contra 20 com, sei lá, 10 pessoas. É, daí foi muito ruim. Porra. Mas assim, a gente jogou pouco. É. Então, né. Porra. Não, e é bom ver que funciona, porque eu não sei se vocês vão colocar um Battle Royale. Talvez coloquem. Se for pra colocar, tá pronto. É, mas é porque assim, eu acho que aquele mapa é um mapa muito grande pra 20 pessoas. Porque pode usar esses mesmos mapas e colocar 100 pessoas. Porque tinha veículo, né? Tinha o quadriciclo pra pegar. Acho que só ele que tinha, na verdade. Só tinha quadriciclo. E tem o tanque. Tem o tanque. Que é um Keystreak também, que cabe duas pessoas dentro também. Ah, isso é legal. Ah, isso é maneiro. Eu vi o drone. Aquele drone inferno. O dronezinho gigante que dá tiro. É Keystreak, né? Ele é muito forte. É forte pra caramba. Tem que tacar bomba pra matar ele, ele é muito forte. Porque tem um modo de capturar a bandeira. É 10v10, né? É 10v10, é verdade. Foi o que a gente tomou 199. Mano, a virada foi maravilhosa. Aí os caras colocavam o drone na bandeira e acabou. Robocop total aquele drone. Eles muito. Aquele drone é Robocop, cara. Meteram 199 na gente, mano. No final a gente começou. 199, foi maravilhoso. Aí, graças a Deus, incrível. Por isso que eu gostei do 10v10, por causa da nossa partida. Porque aquela me falou, os amigos, pá. A experiência foi muito legal. Por quê? Porque a gente jogou no nosso time com os gringos que a gente tava zoando que a gente tinha ganhado no 5v5 e tal. Então, assim, então era a nossa bancada era uma zona. A gente berrava, os gringos ficaram putos com a gente, começaram a berrar. Só que a gente manteve essa vibe e levou pro 10v10. E aí, tipo, era nós 10 ali causando com os malucos da outra mesa. Legal. Foi divertido.
Foi bem divertido. Ó, eu gostei, eu não sei você. Eu gostei muito, muito. Eu saí positivamente, assim. Eu joguei. O último COD que lançou foi o Black Ops, né? O 4. Eu joguei bastante, o Blackout também, que é o Battle Royale. Uhum. Mas eu não sei, eu cansei meio rápido. Eu também. Mas todo mundo, né? E aí, daí. E sem servidor, lembra? Então, não tinha servidor também. É, foi porque, enfim, vários problemas, velho. Mas esse daí eles mudaram bastante coisa que pra mim foi bem legal. Eles tentaram botar um pouquinho mais de realismo que eu gostei. Tipo, as armas estão. Parece que sente o peso da arma, eu gostei bastante. Tem a balística, o som da arma, eu gostei muito. Nossa, quando, o som tá muito. Quando você dá tiro, o hipfire é um barulho. Se você mira que a arma tá mais perto de você, é outro barulho bem mais alto. Achei bem da hora. Não, e os detalhes do som, né? Eles mostraram pra gente. Tipo, assim, a munição pula da arma e onde você tá, ela bate tipo, no assoalho de madeira, vai ter um som diferente. O cara falou que gravou cada tiro 20 vezes pra pegar todas as. Anos e jeito, eu gostei bastante. E, mano, o gameplay tá COD ainda. E eu gostei bastante. Frenético, rápido. Eu também achei um COD melhorado. Eu somente achei o gameplay de COD bem melhorado. Eu fiquei impressionado, fiquei feliz. Eu acho que vai ser um jogo que eu. Acho não, eu vou jogar bastante quando lançar, né? Eu quero ver. Eu acho que vai durar. Eu acho que principalmente aquele modo da bomba. Se esse modo da bomba funciona. Modo da bomba é muito bom. Porque no Brasil agora costuma jogar só TDM. Isso é muito triste. Porque esse modo da bomba era muito. 2v2 acho que vai ser bem. Gunfight também. Pra criar uns campeonatinhos assim, tá ligado? Rapidão assim, mano. E gostoso e emocionante. O que eu gosto muito no COD, né? Sempre gostei disso, é que o personagem ele tem um peso de um ser humano. Normalmente esses jogos multiplayer que tem hoje em dia, o cara parece uma pena. Você não sente o peso do cara andando e caindo no chão e subindo uma parede. Pode dar muito esse realismo. Cara, mano, a gente colocou os coletes lá. E o peso daquele colete que a gente colocou? Fazer a foto. Muito pesado. Então você sente o cara correndo assim com um peso mesmo. O cara não tem subindo, ele é forte, né? Então ele sobe as coisas rápido, mas ao mesmo tempo você vê que ele é ele pesado. Faz uma força, é muito legal. Sobe, né? Bota a cabeça. A física é bem legal do Call of Duty, os caras são de parabéns. Né? Uma coisa que a gente não falou também é a questão dos mapas, né? Que eles botaram muita verticalidade nos mapas. Uhum. E que, tipo, os mapas, basicamente, eles criaram os mapas com lugares assim que, tipo, você pode jogar 20 vezes, talvez vocês não conheçam um lugar, mas depois você vai ver e fala, caramba, dá pra eu chegar ali, eu não sabia, eles botaram um bagulho assim. Isso influencia muito a gameplay, subir, você pode subir pro ângulo, passar caminhos de mapa, né? Tipo assim, mano, você pode chegar no mesmo ponto, tipo, de 40 maneiras diferentes. Você sobe pela janela, você sobe pelo telhado, você vai por baixo pela escada, isso é que a gente não jogou muito tempo um mapa em específico, né? A gente terminava o modo e já mudava de mapa, então não deu pra ver muito isso, mas eu achei legal. A rejogabilidade dele vai ser boaça. E experiência positiva, mas eu falei pra vocês. Pode ser que a gente esteja também influenciado pela vibe. Pelo hypezão de estar aqui. A gente tá hypado de estar aqui, tá jogando junto, tá batendo um gringo com o King a nosso favor. Tá muito legal nisso, assim. Foi uma experiência muito fera. Mas, a princípio, a expectativa é muito positiva, tá ligado? Eu tô ansioso. Eu acho legal porque vai ser um jogo que a gente vai poder jogar em live com a galera também, assim. Vai ser divertido. E o fato de ser ligado o PlayStation 4 com o PC tão bem assim, vai ter muito mais gente jogando com todo, porque o COD é forte no PC, E no PC era um problema, né? Porque não era tão forte, tipo o Blackout. E daí, aqui no Brasil, falhou por causa disso, né? Não tinha servidor, jogar. Não tinha ninguém pra jogar. Bom, enfim, Thiago, é isso, querido. Obrigado. Obrigado, Alanzinho. Obrigado, Dino. Valeu. Ó, o canal dos moleques tem todos com gameplay. O do Alan tem a gameplay ainda diferenciada, porque ele fez uma live a mais com o Doctor, com o Shroud, com uma galera. Com o Kuzma, com o Klay Thompson da NBA, estou maluco por ele. Ele não tirou foto com um. Mano, eu nem conheci os caras, fiquei muito triste. Meu Deus, velho. Ele achou que fosse o Neymarzinho já. O Alan chegou e decidiu, ele falou, tinha uns caras da NBA lá, uns caras da NBA. Porra, mano, caralho, passei até mal. Minha pressão até baixou. Os caras eram altos, não falaram nada não, mas nossa, que hora. Ó, tá tudo linkado na descrição, procura aí. E tamo junto. Rapaz, quando pode não chá, é nóis. Um beijo, até a próxima e tchau.